Oi pessoal, tudo bem com vocês? Tomara que sim, comigo tá muito bem. Hoje eu estou aqui de unicórnio. Não sei se dá pra ver. Eu acho que dá. Porque é peraí, gente. Eu estou muito ansiosa, gente. Bem, eu tenho uma coisinha pra mostrar pra vocês. Bem, gente, é uma coisa de abrir, mas eu já abri porque não dá para ganhar. Gente, eu tô tão ansiosa porque eu tô até falando algo errado. Meu irmão tá falando nada, gente. Não ligue se, tipo, outro de voz estiver falando, porque meu irmão tá jogando com os amigos dele. Gente, nesse vídeo a gente vai abrir a minha publicidade surprise. Só que eu já abri porque não dá para segurar a ansiedade. Então ela está bem aqui. Peraí, gente, deixa eu ajeitar a câmera, né? Senão não dá pra gravar. Se a câmera cair, gente, não ligue. Gente, eu já abri porque não dá pra segurar a ansiedade. Aqui vem uma escovinha com código brava. Eu acho que porque eu não gosto de escovar o cabelo da boneca. Uma fraldinha, gente. Essa fralda, ela é muito grande. Ela é quase o tamanho da minha mão. Eu tenho 10 anos. Eita, pega. Esse cocô, ele é muito lindo, gente. Ele é muito lindo. Essa camisetinha, muito linda. E este copinho, ele abre e ele é muito macio. Olha, ele é maciozinho. E os comuns não são. E eu já fiz um slime, né, gente, pra testar. Olha, ele é muito bom. Gente, vale você comprar sim essa pup. Vale. Eita, peraí que caiu. Gente, vocês pegaram? Oxi. Ai, gente, um entupidor de vaso. Gente, por favor, não me julguem. Eu gosto de fazer brincadeiras para vocês rirem. Então, para ver o que é. Eu estava muito ansiosa. Pera aí, que lado é? Pera. É desse lado, desculpa. Eu tava muito ansiosa. Pera aí. Vem esse copinho. Ele é todo cheio de brilho. Vê se dá pra ver. Ele tem uns slimes das bordas. Não sei se dá pra ver. Vem. Essa colherzinha de unicórnio dourado. Olha, gente. Tipo, se ela encostar em vocês, ela vai virar. Olha. Ela vai virar. Ai, gente, não liguem. Porque eu estou aqui com a minha rana, a minha ratinha e o meu gato. Tinha que ter o meu gato. Deixa eu ajeitar a câmera. Ela também vem com esse troninho fofo e com esse baldinho, que é onde você faz o slime. Daí você põe aqui dentro para fazer o slime. Agora vamos para a minha nossa boneca. E ela vai ser oficial agora do canal também. E agora ela também vai participar. Eu vou tentar fazer ela no gacha. E, gente, olha, já tô avisando. Eu acho que eu vou mudar o nome do canal. Acho que eu vou pôr de Nath Gacha Live. Porque eu não uso mais Gachaverse. Eu uso Gacha Live, que é o melhor. Tá, eita, pega. Socorro! Agora eu vou ficar aqui. Gente, por que eu ponhei esse negócio aqui de unicórnio? Pra gente combinar. Gente, ela tem um chifre. É muito lindo. Ela é muito brilhoso.
Gente, não liguei para minha unha. Que eu fiz ela faz muito tempo, ela já tá destruída. E eu tento tirar, eu já tirei essas duas. Só que eu tenho preguiça de tirar com um algodão. Só que daí amanhã eu vou tirar. Porque está horrível. Olha isso, gente. Está horrível. Muito horrível. Eu deixei a minha Hannah aqui perto, gente, porque eu tenho medo do meu gato pular e pegar ela. O que eu ia mostrar mesmo? Ai, a roupinha, né, gente? Bora colocar a fralda. Gente, nos vídeos ela é muito grande. E ela é do tamanho da minha cabeça. Nos vídeos, gente, é muito grande. Mas quando você pega, gente, ela é tão pequenininha, mas não tão pequenininha. Ela é tão fofa. Tipo... Depois eu mostro. Me lembre. Tá. Então, bora lá colocar. A gente tem que abrir a perninha um pouquinho pra entrar nesse espaço. Então, vamos colocar. Aqui tem o bico dela. Peraí, gente. Só deixa eu arrumar uma coisa. Aí. Pronto. Porque o biguinho dela pra sair pra fora, olha. É muito fofo, gente. De coração. Oi! Que nome a gente pode dar? Já sei, gente. Agora, o nome dela vai ser Safira. Eu sempre quis que o meu nome fosse Safira. É o maior sonho da minha vida. Então, eu coloquei esse nome dela e agora ela se chama Safira. Oi, eu sou a Safira e... Quanto você tem? Você tem... Eu tenho 3 aninhos. E agora eu vou fazer parte do cachorro. A mamãe vai me montar. Tô muito feliz. Gente, então eu vou pôr qualquer cor de cabelo nela. E porque não tem colorido. Então a gente vai ter que arranjar algum. Gente, é colorido igual o cabelinho dela. Vale muito de comprar. Gente, eu só coloquei lá pra arrumar o bico mesmo. Tá? Que tirei aquele negócio. Ui. Olha, coloquei. Tá muito fofa, gente. Tá muito fofa. E agora a camisetinha. Muito linda. Bora pôr. Olha, gente, que fofinha a carinha dessa estrela. É muito fofa. Agora vamos colocar... Gente, eu vou fazer o gacho. Nossa, gente, tô até confusa. Meu Deus. Gente, peraí. Desculpa pelo meu cabelo estar descabelado. Mil desculpas. É porque às vezes, né, dá uma preguicinha de pentear, né? Desculpe. Ai, minha costa tá doendo, gente. Dói muito. Aí, põe. Olha, gente, como é que ela tá fofa. Tá muito fofa. Daí... Ela senta aqui no troninho. Ela pode tomar o suquinho dela. Ou pode dar comida pra ela. Daí você coloca assim, ó. Gente, é muito fofo. Você tem que chegar... Por isso que a colher é tão grande. Porque você tem que chegar lá no fundo e encostar lá na paredinha que tem lá. Porque... Como assim? Olha, finge que essa daqui é a boca dela, aqui é o fundo, e eu tô entrando e ele vai virar. Olha. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, mine girl. Like, mine girl. Até o próximo vídeo. Tchau. Gente, desculpe, é porque eu adoro a Vitória Maniblocks e a Julia Muriguel. Eu quero dar um recadinho pra uma pessoa muito especial. Que ela é, peraí, gente, esqueci o nome do canal. Ela é... lembrei. Fãs da Julia Muriguel e da Vitória Maniblocks. Beijo, linda. Eu quero muito te conhecer. Manda um salve pra mim. Meu nome é Nath Gacha Life. Beijos, tchau.
Mineplex, Minecraft, Mineplex, Minecraft, Mineplex, Minecraft.